Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite, né? Tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos aqui, gente, novamente falar da família jeito preguiçoso de ser. Isso, gente preguiçoso de ser, jeito safado de ser, jeito sem noção de ser, né? Por que jeito sem noção de ser, Mica? Porque, gente, aquela pessoa tão totalmente sem noção. Sabe o que eles fizeram nos stories, no Instagram? Perguntaram se eles já tinham, sabe? Depois que ela teve bebê. Aí ela passou para ele responder. Aí o homem, gente, fez gestos com a língua, sabe? Gestos assim obscenos. Não é querendo ser falso moralista, gente, não é. É porque, gente, entre quatro paredes é tudo, entendeu? É a mesma coisa. Quando você é solteira, você é uma coisa, quando você é casada, você é outra. Quando você é solteiro, você pode pintar, pode bordar, pode fazer o que você quiser. Que você não tem outra pessoa pra você dar identificação. Mas depois que você tá casada, é outra coisa. Assim na internet, entendeu? Assim na internet. Você na internet, você com teu marido são coisas. Na internet, quando abre, liga as câmeras, tem que ser outra coisa. Tem que ter respeito. Porque eles dizem que são família. Mas que família? Porque, gente, tem muita gente vendo aquilo, crianças verem os vídeos deles. E não foi a primeira vez, gente, que eles fazem isso. Já aconteceu, ó. O jeito ela agachando, que eu até falei pra vocês aqui, ela agachando, né? E ele dizendo que tava daquele jeito, né? Que eu não vou nem falar aqui em respeito a vocês. A criança se abaixando também. Depois, aí já é outro vídeo, a criança dançando funk, que eu acho desnecessário. Dançar, tudo bem, mas fazer aquele gesto eu já não acho legal. Não acho legal, gente. E tem coisas ali, gente, que não é legal. Principalmente para eles que se dizem que são família, que são canal de família, mas não é isso que eu vejo. Não é isso que eu vejo. E eles parecem que eles querem auto se afirmar. Porque você ter uma química com a outra pessoa é uma coisa. Agora você expor, se comer de frente à câmera, aí já é outra coisa totalmente diferente. A mesma coisa, gente, deixa eu ver se tá gravando. Eu falo pra Thaís Carla, gente. A Thaís é uma pessoa que ela não tem pudor, eu fico assim, boba, boba. A Thaís, gente, no vídeo de antes de ontem, ela foi fazer que tava com calor, ela puxou assim a blusa dela, o top que ela tava, ela mostrou o seio todo, gente. Os seios todos. Não sei por que que ela faz aquilo, gente. Não era pra estar tá falando na Thaís, mas eu já tô. Já peguei o gancho pra falar também que ela também é sem noção igual. A família jeito preguiçoso de ser. Não tem necessidade de eu vir aqui e fazer isso. Principalmente a Thaís, gente, uma mulher que é casada, se diz casada, né? Como eu falei, quando ela era solteira, não podia tirar foto de qualquer jeito, do jeito que ela quisesse. Mas a partir do momento, gente, que você tem. Como é que eu posso dizer pra você? Você tem responsabilidade como digital influencer. Você tem que dar uma influência boa, entendeu? Você tem que dar uma influência boa. Não é todos. Crianças veem aquilo, gente. Criança vê aquilo ali. Mas se você acha normal, beleza, respeito a opinião. Mas pra mim, gente, não é, tá? Pra mim, não é normal. O normal seriam eles trazerem conteúdo pra família, entende? Pra família. Ou então abrisse o Instagram só pra adulto, né? Só pra adulto. Que criança não pudesse ver. Aí tudo bem. Mas no YouTube, gente, o YouTube é livre. O YouTube, qualquer criança pode acessar o YouTube. Entendeu? Como eu falei, quer fazer essas coisas? Bota um Instagram privado, faz tanto que você quiser lá. Mas a partir do YouTube, gente, qualquer pessoa pode ver, né? É isso, gente. Terminar aqui o vídeo pra não ficar muito longo. Tô morrendo de calor, gente. Sinal que eu tô ficando boa mesmo, tá? Beijão, gente. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. E não esquece, gente, de se inscrever no nosso outro canal, que é o canal Soberás, que é um canal de resenha também.